Hoje inaugura B6 Eventos. Gente, um lugar fantástico, maravilhoso, com diversos locais onde você vai poder fazer uma festa maravilhosa, comemoração, enfim, tudo de bom. Eu vim conhecer já anteriormente, achei assim, tudo de bom mesmo. E hoje eu vou conversar com a Mércia, que é a nossa anfitriã, e também com a Deia, que está dando aquela força, aquele empurrão em tudo que precisa. Nada como ter um braço direito, né, gente? Mas hoje, noite de festa. Tá feliz, Mércia? Tô muito feliz, porque nós estamos recebendo nossos amigos, né? Realização de um sonho, né? Isso, isso. Tá todo mundo gostando muito da casa. E a casa foi feita, gente, com tanto capricho, com tanto esmero. Olha, eu tô mais feliz ainda, porque Joinville falta esse tipo de espaço, né, Deia? Exatamente, tava faltando um espaço como esse, né? Uma casa tão bonita, nova, com vários ambientes, né? Você tem aqui 3 ambientes, um para 120 lugares, um para 100 lugares e um para 80, podendo interligar, né, e fazer um ambiente só, né, para casamento, para festa de 15 anos, para empresas podem fazer aqui os seus eventos, para várias ocasiões. Eu diria assim, gente, é um espaço multifuncional. Se você quiser fazer, por exemplo, uma palestra, um treinamento, ideia, aqui essa interligação que os espaços têm é maravilhosa. O estacionamento é maravilhoso. É, cabe bastante carros, né? É que Joinville está precisando. É um espaço que tem a segurança com os automóveis deles, das pessoas, né? Vem para se divertir, se sinta seguro. Legal. Olha só, gente, uma das coisas interessantes aqui do B6 é que você pode trazer, por exemplo, o seu buffet. Isso é um diferencial. Isso. Nós trabalhamos só com a bebida. O buffet é você mesmo quem traz. Mas nós temos parceiros, nós podemos sugerir os nossos parceiros, né, para você poder fazer a tua festa com mais tranquilidade, né? É, não precisar ficar correndo atrás e procurando. E tem toda uma estrutura para fazer um buffet tranquilamente? Tem sim. Nós temos, cada salão tem uma cozinha de apoio. Não dá para você cozinhar aqui, mas você pode trazer o teu buffet pronto e servir com bastante tranquilidade. Olha só, gente, também tem uma coisa muito interessante, porque as cerimonialistas, né, que fazem os casamentos podem ser grandes parceiras do B6. Você que organiza festa, que organiza eventos, você que é a secretária de uma empresa, que vai receber talvez palestrantes para um treinamento, como é um espaço multifuncional, vocês oferecem o que de estrutura? Mesas, cadeiras, copos, como é que funciona, Deia? Sim, nós temos a opção de mesas de 6 lugares, mesas de 4 lugares, nós temos os bistrôs, temos os lounges. Dá para pessoas escolher conforme o evento dela. Por exemplo, vamos supor uma palestra para 150 pessoas, tranquilo? Tranquilo, tranquilo, porque como eu te falei, temos ambientes, né, para 120, 100 e 80. Interligando tudo, comporta até 320 pessoas sentadas. Que maravilha, hein, gente? Um espaço desse, com 320 pessoas absolutamente sentadas, cada uma com a sua cozinha de apoio, não tem como seu evento dar errado. A equipe da B6 Eventos é uma equipe muito flexível, é uma equipe gostosa de trabalhar, uma equipe feliz, né? Sim. Todo mundo a mil, começando, né, Mércia? Tá animada? Bastante animada. Nós queremos deixar o cliente à vontade, ajudar ele para que a festa dele
seja bem animada também. Legal. Pode ser feita também as festas de crianças, porque nós temos um playground, né, com monitora, né, é muito interessante. B6 Eventos, a nova casa de eventos de Joinville. Venha, faça um orçamento sem compromisso e na certeza de que o seu evento vai ser um sucesso absoluto. Afinal, quem vai organizar a festa é você, ou a sua cerimonialista, ou a sua secretária. E olha, gente, uma coisa é certa. A agenda já está lotada, então se você quiser alugar para o final de ano, para aquela confraternização da sua empresa, corra, porque depois dessa matéria eu tenho certeza que vai ficar difícil um lugarzinho, hein, Mércia? É, com certeza, tem que correr para agendar, porque senão a agenda lota e não tem jeito. É verdade. Além de tudo isso, o espaço é um espaço climatizado. Então, no verão ou no inverno, você vai se sentir absolutamente confortável. Quero deixar um beijo no coração do Batata, que é uma figuríssima, uma pessoa maravilhosa, uma pessoa bondosa, uma pessoa que sonhou com isso. E aí, tudo bem? Tudo bem. Tudo tá feliz? Bem. Muito, muito. Ai, que bom. Muito. Era isso mesmo, Batata, que você imaginava aqui? A turma fala que é sonho. Eu, não é sonho. É. Eu acho que, assim, no meu modo de pensar, assim, foi mais uma conquista, né? Eu gosto de desafio, né? Pra mim não tem coisas difíceis na vida, porque difícil é quando a gente tá doente, né? E a minha família tá comigo, e quando a família tá com a gente arruma força aonde a gente quer chegar. Isso aqui foi mais um desafio pra mim. A minha família sofreu um pouquinho porque a gente deixa de viajar, deixa de ter algumas coisas boas, mas foi por uma boa causa. Joinville precisa, né? E foi 2 anos de batalha. Sem um bom arquiteto, sem um bom engenheiro, eu sou o arquiteto, eu fui o engenheiro, a minha esposa foi a organizadora. Junto. Botou a mão na massa. Então eu estou feliz, estou realizado por mais uma conquista de tudo aquilo que eu já fiz, né? Então eu tenho aqui a pedir para o joinvilense vir conhecer a minha casa, né? As portas estão abertas, né? Para fazer um orçamento, isso aí, com certeza. Então venha conhecer a minha casa, a B6 Eventos está nascendo, vai crescer e vou procurar de tudo para atender bem os convidados, as pessoas que vêm contratar a minha empresa para uma boa festa, um bom evento. Legal, e o mais gostoso é que você vai estar proporcionando felicidade, porque quando a gente faz um evento, sempre é para comemorar. Tudo de bom. Obrigado. Né? Eu sei que a noite hoje é muito especial para você, para tua família, para a Deia que deu esse grande apoio. E eu quero dizer o seguinte: é mais um lugar de felicidade. Porque quando a gente está num lugar como esse, a gente só vê pessoas alegres, felizes, comemorando, né, Batata? Isso é importante. Os convidados sejam bem recebidos, sejam felizes, como eu estou feliz hoje. Para mim é uma honra receber os meus convidados. Quero dizer para o joinvilense, mais uma vez, venha conhecer minha casa. Eu sou uma pessoa humilde, vim lá de baixo, vim para Joinville muito pobre. Hoje eu tenho alguma coisa, mas foi o joinvilense que me deu alguma coisa. Hoje eu sou alguém por causa do seu joinvilense. Então venha conhecer minha casa. Legal, parabéns. Obrigado. Olha, a gente compartilha dessa felicidade, porque a simplicidade, gente, ainda é uma coisa rara hoje em dia. E quando a gente realiza um sonho como o dele, como o da família, da Mércia, a gente tem que tirar o chapéu, porque momentos assim são momentos em que a gente vê que o trabalho dignifica o homem e que o mais legal de tudo isso é poder olhar para trás, ver de onde você veio, mas acima de tudo ver aonde você está e, melhor ainda, aonde você quer chegar. E B6 Eventos veio para ficar. Venha conhecer. We're gonna dance all night. We love you so.
endereço é Rua Santa Catarina, 261. O telefone é 3227-7267. E o e-mail é b6-eventos@hotmail.com. Peça um orçamento sem compromisso. Então, venham conhecer, porque a B6, como diria uma amiga minha, é tudo de bom. Legal, Deia. Parabéns, sucesso para vocês. Obrigada. É isso aí. Estamos aqui comemorando a abertura e inauguração da casa B6 Eventos.